Para abrir os trabalhos deste sábado, convidamos o Rossandro Klinjei, que nos falará sobre os vícios que inibem a plenitude do ser. Rossandro Klinjei é psicólogo clínico, mestre em saúde coletiva e doutor em psicanálise, integrante da AME Campina Grande, escritor, conferencista nacional e é internacional. Bom dia a todos e a todas. Primeiro queria dizer da alegria de estar aqui em Caxias pela primeira vez. Não a primeira vez na Serra Gaúcha, porque quem não vem a Gramado não conheceu o bom do Brasil, né? Mas de estar aqui com pessoas tão queridas e amadas, agradecer o convite de Vitória e Samira, de encontrar aqui irmãos queridos, como Décio, Vênia, Gilson. E a gente que vive viajando, né, a gente tem sempre essa oportunidade de estar junto e é sempre uma alegria nos momentos que a gente fica junto. O bom é as conversas depois, gente, vocês precisam ver. É maravilhoso esse encontro que a gente tem quando a gente vai jantar e fica conversando, perde a hora, aquela alegria de se encontrar dos irmãos, né? Claro que a gente não mora na mesma cidade para não, não fazer novamente a gangue do passado. Eles botam a gente em cada canto do Brasil para ver se a gente consegue seguir a luz. Né? Bom, a gente vai falar sobre um tema que muitas vezes ele é visto com um julgamento moral muito forte. É, todos nós sabemos que, de um modo ou de outro, nós temos algum tipo de vício, algum tipo de dependência. E ao longo da, da formatação do cristianismo como nós o conhecemos a mensagem de Jesus foi se transformando num moralismo seco, sem amor, sem misericórdia e sem acolhimento. Só colocando culpa nas pessoas, que não ajuda a nenhuma mudança, nenhuma transformação. Então, de todo modo, quando a doutrina espírita vem como uma terceira revelação, e ela vem com a conotação de ser uma revelação que ela é baseada na, na inteligência, na sobriedade, na lucidez, que fica caracterizada como seu aspecto racional, para muitas pessoas aparentemente essa racionalidade da doutrina tiraria dela também a carga afetiva. Mas é o contrário. Essa racionalidade é justamente para que a gente não se permita se levar por dogmas e por preconceitos, esses sim que nos afastam das gamas de afetos humanas. Porque a racionalidade nos aproxima também do afeto, do amor e do acolhimento. Então quando nós pensamos em dependências e em vícios nos dias atuais, nós temos que pensar qual é a perspectiva que essa doutrina nos lança sobre esse movimento psicológico humano, emocional humano, e de que modo nós podemos, na nossa vida pessoal, e entendendo aqui que tem essas dependências de qualquer ordem que seja, a gente vai tratar de algumas delas aqui, como é que a gente pode ajudar as pessoas a, a ultrapassar essa fase, esse como se fosse um disco arranhado, que fica enganchado numa faixa só, sem que a vida prossiga a contento. Não significando, com isso, que quando alguém tem algum tipo de vício ou dependência, não exista uma outra outras áreas da mente, ou da emoção dela, ou da vida pessoal, que não fluam. Nós somos um complexo em que tem parte da gente que está meio que paralisada, mas outras partes avançam gritantemente. Kardec faz uma pergunta é, muito interessante, a respeito especificamente dos vícios de um modo geral, na questão 645, quando ele faz a pergunta, quando o homem se acha, de certo modo, mergulhado na atmosfera do vício, o mal não se lhe torna um arrastamento quase irresistível? É óbvio que Kardec não tinha crack na época dele, não tinha coisas como a gente vê hoje, muito mais gritante, mas ele via vícios de álcool, de jogo, que era uma coisa comum naquela Europa, naquela França, naquela época. E aí ele pergunta se seria um, um arrastamento quase irresistível? E aí a espiritualidade responde que arrastamento sim, irresistível não. É, essa resposta ela está em sintonia com o que há de mais moderno no campo da psicologia hoje em dia eu estava vindo para cá e comecei a assistir no voo a minissérie 13 Razões Porquê. É uma minissérie que foi lançada pela Netflix e quando começou o fenômeno, mais ou menos há um mês atrás, um mês ou dois atrás, sobre aquele suposto jogo do baleia azul, em que vários jovens ficaram né, presos num bicho de um jogo que levava ao suicídio, e essa minissérie de uma jovem que ela vai apontar 13 razões por que se matou, nós percebemos que, do ponto de vista psicológico, toda vez que alguém está se perguntando por porquê, eu passo por isso? Por que minha vida é assim? Por que eu passo por essas angústias? O que ela quer não é perguntar por quê. Ela quer perguntar quem. Ela quer culpados. Então, as almas mais infantis, elas têm uma tendência de perguntar por quê para acusar. E esse acusar é para que ela se desresponsabilize sobre sua própria vida e sobre seus próprios gestos quando eles respondem que arrastamento sim, irresistível não, eles estão dizendo o seguinte, que existe uma pressão social, existe uma pressão de grupo, existe uma pressão neuroquímica daquele produto que você costumou se usar, mas nada disso é irresistível. Ou seja, o ser humano tem condições por si, isso não quer dizer que seja simples ou fácil, mas o ser humano tem condições por si de evocar um conjunto de repertório, repertório de recursos emocionais para que ele possa não se deixar arrastar para essa questão. Vamos pegar um exemplo bem clássico que vai ajudar a gente a entender. Ao final da Segunda Guerra Mundial, uma das grandes perguntas no campo da história, da filosofia, da antropologia, da sociologia, da psicologia social era por que um povo tão culto como o alemão se deixou levar por ideias tão quanto contra o nazismo? É, será que outros povos e outras culturas estariam tão suscetíveis? A seguir coisas tão ridículas ou ordens tão absurdas como a que Josef Mengele, Goebbels, Hitler e todos que fizeram parte dessa cúpula nazista fizeram. Então, o professor Stanley Milgram, da Universidade de Yale, fez uma pesquisa famosa em que ele queria saber o poder da influência do grupo ou da influência da ordenação sobre as pessoas. Né? Então, para vocês entenderem isso, é, estou vendo que vocês estão com muito sono, já ouviram falar do alto passe? Já ouviu falar do autopasse? Coloca a mão aqui, por favor. Só para vocês fazerem uma experiência. Sim, assim. Agora faz um movimento leve, assim. Enquanto isso, assim, ó. Para puxar a energia do cosmos, isso. Estão sentindo alguma coisa? Pode ser sincero, eu acabei de inventar. Isso não significa absolutamente nada. É para provar a tese do professor Stanley Milgram. O professor Stanley Milgram disse o seguinte: as pessoas obedecem ideias ridículas sem se questionar. Perceberam? É, e aí ele começou a fazer uma série de pesquisas sobre isso para chegar ao controle da massa nazista. Então, ele, ele por exemplo, ele ia para é, Nova York, no Central Park, ficava com os alunos olhando para cima. Imagine que nós pegássemos aqui uns quatro ônibus, fôssemos para o centro da cidade de Caxias e ficássemos todo mundo olhando para cima. O que aconteceria? Muita gente ia chegar junto da gente e olhar para cima também. Breve a TV ia cobrir, né? Espíritas loucos de um evento médico estavam olhando para o o céu. Né? Então, assim, o que, é que acontece com o comportamento do grupo? Nós temos a tendência de obedecer. Será que é irresistível? Então, o professor Stan fez uma pesquisa, ele fez uma pesquisa, por exemplo, interessante com médicos desse. Ele colocou, chegou para uns amigos médicos e disse: Se Você vai fazer o seguinte: você vai pedir para o paciente entrar quando ele sentava, você vai pedir para ele levantar, depois peça para ele ficar com um pé só, depois peça para ele pulando como um pé só, feito um saci, vá até a janela e toque com a língua no vidro, depois volte e sente, e aí você começa a sua anamnese E assim os médicos faziam. 90% dos pacientes não perguntou doutor, por que o senhor mandou fazer tudo isso. Ele chamou isso de síndrome do jaleco branco, ou seja, as pessoas têm uma tendência de obediência cega. Mas ele foi entender exatamente isso a partir de uma pesquisa mais radical que ele fez na universidade com mais de mil alunos, em que ele colocou um aluno dentro de um aquário que é aquele vidro que separa a experiência do sujeito. O cara estava com a mão na placa de ferro. Entrava um aluno, o professor Stanley Milgram, com o seu jaleco branco, com o símbolo da Universidade de Yale, dizendo que era uma pesquisa do governo americano. E aí era o seguinte, se a fazia uma pergunta a uma pessoa que estava do outro lado, se ela errasse, esse aluno que acabou de chegar, ela apertava uma alavanca. E ele levaria um choque de 15 volts. Se ela errasse de novo, novamente a alavanca... Choque de 30. E de 30 em 30 chegaria a 450 volts. Antes de aplicar a pesquisa, o professor Stanley Milgram perguntou a psiquiatras dos Estados Unidos, mais de 200, qual seria o resultado. E 100% deles disseram que ninguém passaria de 150 volts, a não ser que fossem criptossádicos. Resultado da pesquisa, 66% dos alunos deram choques de até 450 volts. A pessoa do outro lado, ela não morria porque o choque era simulado, mas quem estava dando não sabia que era simulado, porque ela agia como se estivesse sofrendo. Perto dos, 50, dos 150 volts, a pessoa começava a dizer, por favor, eu sou cardíaco, não faça isso. Geralmente as pessoas olhavam para o professor Stanley Migron para poder parar, e ele fazia, continue, isso é uma pesquisa do governo americano. <laughs> Tinha uma hora que a pessoa começava a babar, como se tivesse colocado um sonrisal e fazer assim, e a pessoa apertava o botão, e o professor Stanley Milgram que 66% dos americanos eram tão suscetíveis a ideias nazistas quanto os alemães. E aí isso foi muito chocante na época. Isso foi mais ou menos em 47. A guerra acabou em 45. Foi muito chocante na época porque ele mostrou o quanto as pessoas são arrastadas pelo comportamento do grupo. Depois de 50 anos da pesquisa, os arquivos foram abertos e uma professora uma, também psicóloga americana fez um estudo sobre essa pesquisa e foi entrevistar alguns dos alunos remanescentes. E o que ela queria saber era não o que movia os 66% das pessoas que deram choque, mas o que movia os 34% que resistiram e não deram choque. Ou seja, quais são as características emocionais das pessoas que, apesar da pressão do grupo, resistem ao mal? E aí, a gente começa a perceber que nesse momento é um conjunto de valores. Vamos pegar essa pesquisa e colocar ela diante de uma cena clássica do Evangelho, para a gente entender o que é esse arrastamento moral. Ou seja, aqui nós temos um comportamento de grupo, que é aquela de todo mundo olhar para cima e todo mundo fazer a mesma coisa. Nós temos a obediência cega, sem questionamento, que eu fiz inicialmente. E nós temos. O poder de uma pressão da ciência, isso é uma pesquisa do governo americano, ou seja, da minha cultura, dizendo que eu posso dar o choque. Entenderam três leis? Obediência à autoridade, sentimento de pertencimento ao grupo e comportar-se como grupo, e ao mesmo tempo obedecer ao sistema legal do meu país. Pega essas três leis da psicologia social, do controle de massas, e aplique a cena da mulher adulta do evangelho. Nós temos uma mulher que está sendo arrastada a partir de um pressuposto de uma ideia religiosa, já que a Torá era ao mesmo tempo o Código Moral e de conduta civil do povo judeu da época. Então ela estava sendo arrastada por um princípio da cultura. Na sequência, as pessoas estavam indo para acompanhar a multidão. Logo se você tivesse lá conversando com uma amiga, sobre você, não sobre a vizinha, obviamente, porque você é uma pessoa séria. De repente aquela moça fosse passando, sendo arrastada. Com um monte de gente atrás, a tendência é sua. Como sentimento de pertença, era pegar a sua pedra e ir com o grupo. Então, aí eu tenho a segunda lei. Primeiro, estou obedecendo a minha cultura. Segundo, estou fazendo tudo o que o meu grupo está fazendo para me sentir pertencendo a esse grupo. E aí, quando vai se aproximando de Jesus, você observa que o objetivo dele, pelo menos é a minha impressão pessoal, não era de salvar a mulher adulta. Porque se fosse de salvar a mulher adulta, ele tem alguns recursos. Por exemplo, ele poderia lançar a capa da invisibilidade de Harry Potter sobre ela. Ele assumiria. Ele poderia fazer com que as pedras virassem areia. Ele podia fazer com que as pedras flutuassem. Ele tinha vários recursos à sua disposição: de alguém que transformava água em vinho, andava sobre o mar, ou seja, capaz de manipular o fluido cósmico universal, que evitaria a mulher ser apedrejada. Mas o, a intenção dele, de amor pleno, não era apenas salvá-la, mas sobretudo a multidão. E quando ele faz a pergunta, atire a primeira pedra, o que nunca tiver errado, ele não faz um milagre do ponto de vista clássico das cenas do Evangelho em que ele modifica o estado físico das coisas, mas ele faz uma modificação no estado psicológico da multidão, porque a pergunta que Jesus faz ela não é feita à multidão, ela é feita a cada indivíduo da multidão. Ao perguntar aquele que nunca tiver errado, ele evoca em nós uma memória pessoal e não coletiva, e nesse momento a gente passa a voltar à condição de indivíduo e não de grupo. Recupero minha identidade com uma simples pergunta, faço um flashback rápido da minha vida, me percebo como incapaz de julgar, e aí aquele arrastamento, que parecia inviável de resistir, e todos ali, iremos apedrejar a mulher, ele é interrompido com a recuperação da consciência pessoal. Daí nós temos, então, uma dica. Parte significativa da capacidade do ser humano de transcender está na autoresponsabilidade. É quando ele deixa de procurar culpados ou porquês e passa a procurar entender o que em mim não resiste e o que em mim quer continuar dependendo. Porque a grande questão dos vícios de um modo geral, é que a gente gosta. É simples, porque você é viciado, porque eu gosto. Porque existe um lucro. Existe um que Freud chamou de ganho secundário. A gente aprende isso do ganho secundário quando você vai sair com seu marido, com sua esposa, e seu filhinho não quer que você saia porque ele não quer ficar com a babá ou com a, com a avó, enfim, e aí ele começa a vomitar. E aí você não sai. Quando você não sai, ele simplesmente deixa de passar mal. Já para acontecer isso com vocês? E aí ele aprende o seguinte: que vomitar compensa, porque ele tem o que ele quer. ele aprende a usar a doença como forma de ganhar a atenção das pessoas. E tem pessoas que são viciadas na doença, no estado hipocondríaco, na narrativa da desgraça porque na verdade há é um sentimento de, tão pouco, de, de tanto desamor que o que ela procura é de algum modo chamar a atenção de alguém e das pessoas. Logo, vícios falam muito mais de privação do que de dependências. Não, os vícios são uma forma de compensação de uma falta. Algo em mim falta que eu tenho que preencher com algo que não preenche. Por isso que eu repito, repito o uso daquela coisa, daquela substância, daquele comportamento, que no fundo, no fundo é uma tentativa Vã e infantil de repor uma falta que só vai ser é, recuperada quando aquilo que foi faltado foi incorporado ao meu sistema. E volte. De um modo geral, nós temos percebido que é, os vícios são mais comuns aos homens que às mulheres, a gente percebe muito claramente isso. E, de um modo geral, no caso dos homens, é a ausência da figura do pai, a tentativa de recompor essa ausência. Ela é colocada como uma ordem psicológica a ser preenchida porque nós necessitamos dessa figura para a vida. Acontece que, dos anos 60 para cá, sobretudo, com todo o, a, o conjunto justo de busca dos direitos das mulheres é, e o aumento dos divórcios, nós tivemos um conjunto de divórcios que geraram, geraram alienação parental. Com motivações muito sérias, muitas mães, depois de alguma traição, de alguma agressão, e que se separaram, ficaram com os filhos. E numa tentativa de afastar daquele que provocou tanta dor, negaram a esse filho a presença desse pai. E ao fazê-lo, e muitas vezes agredindo a imagem desse pai, tem a adesão infantil da criança, que necessita de alguém que fique com ele. Então ele não, ele não vai tomar partido com relação a duas pessoas, ele vai ficar a favor daquela pessoa que cuida na infância, se sentindo, na verdade, obliterada dessa figura, e na adolescência ela, para trazer o pai de volta, ela entra na, na, na vulnerabilidade das dependências de toda a sorte que você possa imaginar. Então, quando você nega o pai para a criança, você desestrutura a criança. Na tentativa de destruir aquele que te machucou, você destrói aquele que você ama. Por isso mesmo, a legislação começou a trabalhar a ideia de coparentalidade, que não implica que você divorciou, que você tem que odiar aquela criatura, e mesmo que você odeie, Falar, eu preciso dessa criatura, porque você não conhece o pai do seu filho. Essa é, que é a grande questão. Nenhuma mulher conhece o pai do seu filho. A mulher conhece o marido ou o ex-marido. Só quem tem acesso ao pai é o filho. Ela jamais vai ser a filha daquele homem que foi marido ou ex-marido. Então, negar essa figura é um dos sintomas clássicos da vulnerabilidade psicológica para os vícios de todas as sortes. Quando chega no consultório de pessoas com dependências, quando você vai investigar, o pai foi destruído. Só que 50% do DNA daquela criança é de um homem que você pode odiar hoje, mas um dia você achou muito massa. Vamos combinar. Ninguém foi, né? Foi uma cena de violência. Você gostou. E aí, de repente, você não gostou, mas a criança não tem nada a ver com isso. O adolescente não tem nada a ver com isso. É incrível que quando a aproximação desse pai começa a acontecer, a dependência cessa. Logo, a gente percebe que se trata muito mais de privação do que de deformidade moral. Se a gente olhar como deformidade moral, a gente vai sempre achar que as pessoas são incompetentes de propósito. Se a gente olha como privação, ao invés de gente, a gente pegar e tentar impedir que a pessoa tenha o vício, a gente dá a ela acesso, que ela tenta substituir com o vício. Trabalhar apenas o vício é como pegar aquelas bolas de pilates, descer numa piscina e segurar ela lá embaixo se consegue durante algum tempo. Logo depois, se não consegue, e ela pula pela força natural que faz com que ela volte para a superfície. Assim nós temos que trabalhar as causas mais profundas e sempre tem a ver com relacionamentos, sempre tem a ver com afetos e sempre tem a ver com amor. Seja por excesso, por falta ou por ele estar doente, mas o amor sempre é a grande questão que nos torna mais ou menos vulneráveis. Se percebeu essa ideia do vício como algo é como ao que você não pode resistir a partir da perspectiva das primeiras pesquisas feitas com ratos e dependência de cocaína. se colocava os ratos numa gaiola com água e água com cocaína. Um rato, gaiola e água e água com cocaína. O que aconteceu foi o seguinte: se você tivesse numa gaiola preso e tivesse só água e água com cocaína, você ia tomar o que água com cocaína para você esquecer que estava naquela gaiola privado de um conjunto de outras coisas e ao mesmo tempo de contato com outros ratos só que essas primeiras pesquisas elas foram tão convincentes de que era irresistível o vício que a partir daí se começou a dizer que o vício era completamente irresistível nós temos dados muito concretos de que a maior parte das pessoas conseguem sair do vício só que como quem procura serviços psicológicos e serviços médicos são os viciados nós temos uma subnotificação daqueles que conseguem sair sozinhos claro essas informações a gente não divulga muito porque se você fizer isso você vai dizer, ah, então eu posso usar porque eu posso sair sozinho você nunca vai saber quem vai conseguir entrar e sair bem e quem vai entrar e não vai sair mais então, de modo geral é recomendado a não a não experimentação de muitas dessas coisas porque aí Agora, falando como espírita, nós temos uma memória passada e um conjunto de arquétipos do que a gente fez que podem ser ativados. E nós abrimos uma caixa de Pandora que a gente não vai conseguir mais fechar. Qualquer uma dessas atitudes que a gente possa querer experimentar novamente, que a grande questão que a doutrina espírita nos coloca é o seguinte: Ah, eu sou viciado em pornografia, em sexo grupal, em danado que você imagina. A doutrina espírita vai, dizer, vai apenas fazer assim, de novo. Você já fez isso, amigo. Essa vida já foi. Adianta o processo. Não é que coisa feia vai para o um brau. Não. É assim: você vai repetir. Olha o tempo que você vai perder. Vamos lá, isso você já fez na Grécia. De novo. Em Roma você repetiu. De novo. Aí lá na Idade Média, debaixo dos calabouços. De novo. Vamos mudar a faixa. É mais ou menos essa. Vamos adiantar o processo. Não. Oh sabe esse peso moralista infantil faz com que as pessoas entrem num processo de culpa aí elas cometem o equívoco do vício e imediatamente entram na autopunição da culpa faz e se pune vai e se pune faz se pune agora a questão é a punição vai gerar que tipo de repercussão porque se você se punir ele gerasse mudança era muito fácil você se viciava você cometeu o equívoco se punia e mudava não você passa a ter dois vícios Aquilo que ele provoca um prazer temporário e a punição que ele provoca um sentimento de desculpa temporária. Que você, vamos dizer assim, está, uma vez que você se puniu, porque você está sentindo mal pelo que você fez, aí você foi lá e fez uma prece, o um evangelho, é, mano foi para um congresso, aí se sentiu melhor, aí faz de novo. Fica aquela coisa bem infantil. Né? A, a relação que muita gente tem com Jesus, Jesus limpou: você pega, ele limpa, você pega, ele limpa, você pega, ele limpa. Como se isso fosse um limpol. E aí você não consegue perceber que a verdade não é tão simples assim. E aí, um pesquisador ele olhou para essa pesquisa assim, porque ele percebeu que, depois da guerra do Vietnã, a maior parte dos soldados usavam maconha para suportar tanto a estrutura psicológica daquela guerra, quanto também suportar as dores das balas, enfim. Quando voltaram para os Estados Unidos, 90% dos soldados voluntariamente deixaram de usar maconha. Ele fez, assim, como assim? Então, não foi a droga que foi irresistível, foi o ambiente que tornou a droga como uma necessidade. Havia alguma falta que fazia com que a droga se compensasse, e quando eles voltaram para a pátria deles, mas também para a família deles e para a gama de afeto deles, essa falta foi, ela deixou de existir e a droga deixou de ter sentido. E aí então ele fez o seguinte. O professor Carl Hart, ele, um neurocientista, ele confirmou as pesquisas feitas pelo professor Alexander Foster da Universidade de Simon Montfort, no Canadá. Ele fez o parque dos ratos. Em vez de colocar um rato dentro de uma gaiola com cocaína e água, ele pegou um campo mais ou menos de mais ou menos 6 metros quadrados, colocou lá pneu, lama, buraco, terra, lavagem e o mais mágico de tudo um monte de outros ratos. E colocou o rato lá. E aí colocou cocaína e água. Nenhum rato se viciou. Por quê? Porque havia um contexto em que eles estavam inseridos no ambiente físico deles, mas mais que isso, na companhia dos outros ratos. Essa presença dos outros ratos era a compensação emocional que faltava naquele que estava na gaiola. Quando os, os ratos entraram no parque dos ratos, nenhum rato se viciou. Aí nós temos então a grande questão. Qual seria então a nossa gaiola e onde seria o nosso parque? Porque aí você pode estar pensando, pô, então como é que uma criança de classe média alta que mora num bairro nobre que está num excelente parque de ratos, se vicia? Observe que o mais importante no parque dos ratos não foi o ambiente físico, não que ele não seja importante. O mais importante no parque dos ratos foi os outros ratos. Ah, mas as pessoas não são cercadas de outros, outras pessoas? Alguém que está morando num apartamento de classe média alta, em Copacabana, em Ipanema, ela não é cercada de outras pessoas? Será? Essa é a grande questão. Nós estamos comemorando esse ano 10 anos de advento de uma coisa fantástica que mudou nossas vidas. Há 10 anos foi lançado o smartphone. Né? Steve Jobs fez o iPhone, o primeiro. Em que ele aglutinou, e essa era a grande genialidade dele, ele não criou nada, mas ele tinha a capacidade de aglutinar criações para gerar um, um único produto. Ele aglutinou um conjunto de criações, como telas, touchscreen e outras coisas e outros recursos, para um mesmo aparelho em que a gente tem tudo hoje aqui. A gente tem o nosso e-mail, nós temos as redes sociais, nós temos o nosso Internet Bank, nós temos Netflix, nós temos quase tudo aqui, YouTube, o que você quiser está aqui. Isso é fantástico, isso é mágico. Mas nós nos tornamos ratos isolados. Numa casa, cada um no seu quadrado, vendo o seu smartphone, criou uma profunda sensação de isolamento. E um conjunto de pesquisas começaram a evidenciar o preço que isso tem gerado. A Universidade de Michigan e Illinois fez uma pesquisa sobre o advento das redes sociais. Se percebeu, por exemplo, que do advento das redes sociais para cá, no caso especificamente do Brasil, de 2000 até 2012, o aumento de suicídio entre adolescentes cresceu 37%, no mesmo período do início do Instagram e do Facebook. Certo? Nós percebemos, ao mesmo tempo que a Universidade de Berlim mostrou que há anomalias no córtex orbifontral do corpo caloso, similares aos de viciados em cocaína e álcool, acontece com os viciados em Instagram, em WhatsApp e Facebook. O ano passado... Como todos os anos, é feita uma pesquisa mundial sobre teste de QI. E desde que os primeiros testes de QI foram feitos, todos os anos, o QI médio humano aumenta. O ano passado, pela primeira vez, o QI médio humano diminuiu. Nem estacionou. Ele diminuiu. As pesquisas mostram que nós estamos passando, em média, nove horas utilizando esses equipamentos. Nove horas estudando um com conteúdo, eu acho que em um ano desse a gente vira um especialista mundial em qualquer tema, né? Nove horas estudando um único conteúdo de qualquer ramo da ciência, você vai ficar um especialista no tema. Nós estamos sendo especialistas no absolutamente nada. 14 minutos de, de é, timeline de Instagram e de Facebook começa a inibir a produção de endorfina e explodir a, a, a produção de cortisol. Ou seja, substâncias que geram sensação de prazer e de esperança, como endorfina, são inibidas e produzida. E desse cansaço, angústia, como cortisol, são produzidas em excesso. Em 14 minutos, você descobre uma coisa no Facebook e no Instagram. Todo mundo está feliz, todo mundo quer cantar, menos você. Parece que todo mundo está sorrindo, parece que todo mundo tem uma vida fantástica, menos a sua. Essa pesquisa, ela colabora com uma que foi feita com revistas de moda e mulheres que estavam acessando a revista de moda em consultórios antes do atendimento. Você chega antes do atendimento, então tem aquelas revistas extremamente cultas, né? como Caras, como Cláudia, que você fica lá sentado esperando <laughs> o médico lhe atender. Então você fica vendo aquela revista e perceberam com pesquisas de faz... fazendo tomografias de pós-entron que, em 14 minutos, as mulheres iniciavam um processo depressivo na revista. Porque era o seguinte: elas começavam a folhear a revista e descobriam coisas extremamente desagradáveis. Elas descobriam, por exemplo, que não tinha uma barriguinha daquelas. E mais depois de três filhos. Descobriam que não tinha uma boca como a da Angelina Jolie ou algo similar. Não tinha um corpo perfeito, né? E não tinha aqueles cabelos sedosos das propagandas de shampoo. Porque as propagandas de shampoo mostram shampoos inteligentes. Porque o shampoo sabe quando está na raiz e sabe como está na ponta. Eu não sei como é que. O shampoo, quando está na raiz, ele hidrata, e quando está na, tá na ponta, ele hidrata, porque pra, pra, e quando ele está na raiz, né, então é um shampoo assim, smart, né, inteligente. Ele vai lá e consegue saber onde está no seu couro cabeludo. Aí você olha aquela propaganda que você sabe que a pessoa passou uma escovinha daquelas básicas, e a pessoa faz assim, e você olha e pensa, eu não tenho um cabelo desse. Então ela vai olhando um monte de coisas que ela não tem. Ela percebe que ela não mora naquelas casas maravilhosas, projetadas por arquitetos que aparecem ali. E o que mais deprime as mulheres, isso sim dá vontade de se matar. É quando elas olham e dizem assim, meu marido não se parece com esse. <laughs> então a revista de moda seria. As revistas de um modo geral seria tudo que você não é, tudo que você não tem. E é interessante porque quando você vai para o supermercado, naquelas filas de caixa rápido, você já percebeu que tem revistas em cima e chocolate embaixo. Já perceberam? Tudo é pensado. A capa da revista por si já lhe deprime. A capa já mata você. E imediatamente tem chocolate, que é uma compensação imediata. Quanto mais chocolate eu compro, mais eu me distancio da capa. Mas eu tenho uma satisfação imediata. E a gente começa a perceber o seguinte: que o esquema social no qual nós estamos inseridos eles se perceberam que uma das formas mais importantes de geração de consumo é criar carências. É gerar sentimento de ineficiência e de carências. De tal modo que essas carências elas são toda vez criadas para que você tente se compensar comprando algo. E isso foi descoberto por volta dos anos 30 do século passado, nos Estados Unidos, uma grande pesquisa feita sobre é, consumo. Eles começaram a produzir produtos tão bons que uma geladeira durava 30 anos. Eles começaram a ficar preocupados: como é que alguém vai trocar? Porque a indústria tem que continuar funcionando. Então, eles fizeram uma pesquisa para saber qual era o perfil da pessoa que consumia constantemente. E eles chegaram à uma conclusão: eles chegaram à conclusão de que pessoas que consomem constantemente têm características específicas. Por exemplo, pessoas que moram com a família e têm uma relação estável emocional com a família consomem pouco. Porque elas já estão compensadas afetivamente. Elas consomem basicamente o necessário. Pessoas que moram com a família, mas têm alto nível de conflito familiar, consomem mais. Pessoas que moram sozinhas consomem mais ainda. E pessoas que moram sozinhas e têm alto conflito com a família, esses consomem muito mais. Então eles fizeram, aí temos um padrão. Precisamos então de uma sociedade de famílias distantes, com um alto grau, grau de rivalidade, porque provocará uma alta gama de consumos. Bem, existe uma pesquisa bem polêmica feita por alguns professores, que ainda hoje é bem polêmica, que eu vou dizer aqui para vocês, se vocês vão ver como ela é polêmica, que mostraram que, a partir do advento desse resultado da pesquisa, se criou uma série de é, propagandas subliminares de desestruturação da família, como nós a conhecemos. Desestrutura, desestruturar a família, eu digo que é como fazer um strike no boliche. Você derruba todos os pinos de uma vez só. Quando a família se desestrutura, todos caem. Né? E todos têm a necessidade de retornar e se tornar em pé. Então, um conjunto de propagandas sublinárias foram feitas, porque não dá para fazer uma propaganda assim, tipo, deixe sua casa, seus pais não prestam, vá morar sozinho. Não funcionaria assim. As pessoas reagiriam na sociedade cristã como americana a uma propaganda desse tipo. Mas criar uma série de propagandas subliminares a respeito da desestruturação da família sem que se percebesse, sim, era viável. Claro, eu também não poderia desestruturar o conceito de família em, em adultos com personalidades já formadas. Então, onde é que eu desestruo a personalidade ou o conceito de família? Nas crianças. Então, se criou uma série de desenhos animados em que não há família. Vocês conhecem a mãe do tio Patinhas? O pai da Pantera Cor-de-Rosa? O avô do Mickey. Não existe família. Existe só prazer. E quando tem um tio, é chato. É para atrapalhar, atrapalhar com a vida dos sobrinhos. Então a presença de algum adulto é para acabar com o prazer. E o prazer existe na ausência dos adultos. As crianças foram educadas numa geração em que os pais atrapalham. Essa geração começa a ter filho a partir dos anos 60, 70. Uma geração que sofreu, que trabalhou, que ralou, que veio do interior, que pegou ônibus, que pegou frio, parará, venceu, conseguiu vencer. É a geração que usou Conga que chuta em Montreal. Né? É a geração que pagou moral e cívica quando estudou no colégio. Né? O SPB, já sabe, o aeróbio está já pertinho da gente, né? Então, essa geração que sofreu muita injunção e ao mesmo tempo foi educada nesse nessa monte de desenhos e minisséries em que tudo era muito legal quando os pais não estavam perto, chegou à seguinte conclusão. Os meus filhos não vão passar por isso. A infeliz conclusão, os meus filhos não vão passar por isso. Porque foi exatamente passando pelo que nós passamos que nós nos tornamos quem nos tornamos. E exatamente por não fazer os filhos passar pelo que nós passamos, temos criado uma geração altamente vulnerável. Tanto que o problema não é a baleia azul, nem o porco de rosa nem o macaco amarelo. O problema é a vulnerabilidade impressionante de uma geração extremamente frágil, educada sobre o estigma de não pode sofrer. Criando uma absurda dependência de pais que vão sempre resolver e que não vão estar aqui sempre. E quando não estão presentes, e finalmente eles têm que resolver, eles se matam pelo fim de um namoro. O ano passado... A Scientific America reverberou um artigo publicado pela Revista Americana de Psiquiatria em que mostrou que nos Estados Unidos hoje, jovens entre 10 e 14 anos morrem muito mais de suicídio do que acidente de carro. O que faz uma criança que enfrenta dificuldades que nós enfrentamos se matar porque sofreu bullying, porque acabou seu namoro, é porque há uma grande fragilização gerando um nível de dependência, de vulnerabilidade psicológica, e os vícios vêm como grande gama de compensação de todas as ordens. Sejam vícios de redes sociais, com toda a gama de afeto que tem ali e o quanto torna a vida das pessoas infeliz, seja as dependências químicas ou o afastamento da família. Quando os pais não cumprem o seu papel de nortear emocionalmente, os filhos, e se tornam amigos dos filhos, os filhos perdem a referência de norma, de autoridade e de conduta. Ficam altamente vulneráveis e se sentem completamente inseguros, porque são educados por pais tão mais inseguros que eles. E isso tem gerado uma grande tragédia social que a gente percebe todos os dias. Pipocado nos de dependências, nós temos, nós temos casas em que as crianças mandam. A gente passa daí para o que chama-se de infantocracia. Saímos de uma sociedade em que quem definia. A ordena, o ordenamento moral era os pais, para uma sociedade em que quem define a, o ordenamento da casa são os filhos. Coincidentemente com isso, mas as redes sociais, as tecnologias, nós temos uma geração extremamente fragilizada. Bem, uma vez eu estava numa igreja lá no Pelourinho, uma igreja de São Francisco, e tinha um casal de estrangeiros é, com do, três filhos pequenos visitando a igreja junto conosco. E a mãe estava com álcool em gel na mão. Toda vez que o menino tocava. Em algum altar daquele, qualquer um dos filhos, ela puxava imediatamente a mão e passava álcool em gel. Ela gastou três vidros de álcool em gel. E é interessante porque quando a gente viaja para fora, a gente percebe a mania de higiene que algumas pessoas em alguns países têm, e o quanto elas colocam álcool em gel. Quando a criança vai brincar, elas colocam EVA, a criança não se contamina e hoje tem pipocado nos Estados Unidos na Europa, por exemplo, o conjunto de doenças autoimunes. Como as crianças, não passam por contaminações na época em que o organismo está altamente pronto para produzir uma resposta, né? a criança se torna completamente fragilizada e, quando a doença vem, o organismo não tem a mesma reação que o corpo infantil tem. Bom, se isso vale para o aspecto fisiológico da criança, a mesma coisa vale para o aspecto psicológico da criança. No momento em que ela não é posta à prova nas situações da própria infância, ela começa a ficar vulnerável na situação adulta quando aquela prova vem e o tempo psicológico passou como um efeito dominó. A gente percebe muito isso na teoria do imprinting, que o Reverendo Kinziger, ele percebeu crianças que eram abandonadas ou perdidas nas savanas durante a colonização, que a gente chama foi a exploração da África, da Ásia, da América Latina, quando elas eram capturadas novamente trazidas à civilização, elas não conseguiam mais ler, escrever e se comportar como humano. Se elas tivessem sido criadas por gorilas ou por lobos, elas se comportava como esses animais. Então ele diz que nós temos um imprinting, ou seja, um tempo mínimo necessário para a humanização acontecer. Se nós perdermos esse momento, se perde a oportunidade. Porque nós, na, na época da evolução, né, quando os homens sábios ficaram em pé, a, o, o corpo da mulher ficou com muito mais dificuldade de ter é, os bebês. E aí. Ao mesmo tempo, nós começamos a desenvolver o nosso cérebro, a cabeça dos seres humanos aumentaram, mas o canal de nascimento da criança diminuiu porque as mulheres ficaram em pé. Muitos passaram a morrer durante o parto. De forma que, como seleção natural das espécies, nós começamos a ter filhos cada vez mais cedo. Mas aí cria uma condição diferente. Somos um ser que nasce altamente dependente, enquanto que um potro nasce imediatamente começa a andar e um cachorro ou um gato duas semanas depois está pegando o próprio alimento. O ser humano nasce com um cérebro ainda pouco desenvolvido e necessita dos adultos durante muito tempo na presença deles. E aí se desenvolveu uma característica interessante, porque isso foi proposital tempo de plasticidade neurológica. Kardec vai perguntar: por que nós temos que passar pela infância toda vez que encarnamos? Bora, pensa como um pesquisador científico, como Kardec, né? Que pergunta lógica: por que não já nascer com um o Seria tão mais fácil, né? Ah, tem títulos, já nasce com os títulos todinhos, aí você nasce, você tem que cobrir letrinha, cada encarnação, bebá, bebé, aprender cosseno e cotangente novamente. Isso é uma tragédia. A gente precisa esquecer quem foi para suportar tudo isso de novo. O ensino médio hoje em dia, meu Deus do céu, é 30 disciplinas, você estuda até sábado de tarde, é desumano. Então esqueça quem foi para poder suportar tudo isso. Mas o Kardec descobre na resposta dos espíritos é o seguinte: é que 100 anos antes da teoria do imprinting, os espíritos respondem a Kardec durante a infância. O espírito é suscetível à impressão de um conjunto de novos valores, aos quais os pais ou os que dele cuidam devem se encarregar de trazer. Então, essa plasticidade neurológica a cada encarnação, no início da vida, nos permite imprimir um conjunto de novas normas e valores, criando novos caminhos para que o comportamento anterior não se repita. Quando nós não cumprimos esse papel de normatizadores morais, nós perdemos uma oportunidade de ouro. Por isso que é tão infantil quando eu escuto de pais assim, eu não levo meus filhos para a evangelização porque eles não gostam. Quem disse que tem que gostar? A coisa que eu mais escutava na minha infância é, e menino tem querer. Não tinha querer. Não tinha opção. Eu queria, não tem, querer. Vai e acabou. Olha, tem que ir para a evangelização e eu não tenho que dar sorvete depois, porque ele foi, eu não tenho que compensar. Ele não vai para o colégio? Você não bota ele para dormir? Ele vai para a evangelização. Ele um dia pode até mudar de religião, mas ele vai com base em princípios morais. E o mais interessante é mostrar que hoje em dia foi feita uma pesquisa com um estudantes de medicina de 22 anos, em 22 países, que não se envolviam com dependências químicas ou comportamentos sexuais desequilibrados. Versus o que se envolviam. E a pesquisa mostrou o seguinte: que eles ficaram procurando a variável que determinaria por que uns se envolvem ou não. Voltando para a ideia de arrastamento irreversível. Por que, que uns são arrastados e outros não são arrastados? Quando começou a fazer essa pesquisa, se começou a procurar as variáveis clássicas. Seria, por exemplo, ser homem ou mulher, não era a variável determinante. Seria ser, por exemplo, latino-americano, europeu, americano, asiático, ou muçulmano também, ou, ou árabe, não era também uma variante. Uma variável determinante. Seria ser, por exemplo, muçulmano, cristão, judeu, budista, hindu, variável também indeterminada. Seria classe social, classe média alta, classe alta, classe média, classe baixa, variável indeterminada. E eles foram aumentando o corte da pesquisa até chegar aos seis anos de idade, quando eles encontraram uma variável comum. Todos os jovens que aos 20 anos não se envolviam com drogas e comportamentos sexuais viciantes, aos seis anos tinham um evento que os tornavam iguais. Aos seis anos, eles estavam frequentando a religião dos seus pais com os seus pais. E o que chamou a atenção dos pesquisadores foi: como algo que você oferece aos seis anos imuniza você aos vinte? Valores devem ser apresentados cada vez mais cedo. Mas nós vivemos também, no momento em que nós estamos passando por essa grande crise, e não se preocupem que eu não vou falar de Brasília. Eu falo da crise de uma forma muito mais ampla do que a gente pode imaginar. Essa é a maior crise, nós, como espíritos, sabemos o motivo, que é uma profunda transição de modelos. Então, nós temos uma crise na epistemologia dos saberes, nos paradigmas das ciências, na educação dos filhos, na perspectiva de fé, nos modelos políticos, nos modelos econômicos. Nós estamos com uma crise generalizada, como nunca na história da humanidade, porque ela atinge todos os setores. Então, essa crise, ela, ela, ela coloca na, na gente uma sensação também de declínio temporário moral. Tanto que Kardec pergunta, naquela época, e Kardec não estava ouvindo funk, Kardec pergunta: por que, quando analisamos o panorama do planeta, temos uma sensação de que, pelo menos do ponto de vista moral, ao invés de avançar, recuamos? Né? Kardec, obviamente, percebia o um conjunto de avanços científicos, e nem tinha luz elétrica na época dele, mas ele percebia o conjunto de avanços científicos, mas moralmente, aparentemente, havia um declínio. E os Espíritos respondem que é engano dele, que se ele observasse com mais a cuidado, perceberia que a sociedade avança. Todavia, cuidado com a vírgula, viu, nas respostas que os Espíritos dão. Na vírgula está todo o detalhe. Todavia, há momentos em que o mal tem que chegar ao extremo para que os homens sintam necessidade do bem e das reformas. Vou repetir. Às vezes, é necessário que o mal chegue ao extremo para que os homens sintam necessidade do bem e das reformas. É basicamente, é basicamente, o que a gente está vendo. A gente está vendo o, na verdade, nós estamos vendo o revelar de situações que já aconteceram. Eu fiz uma palestra no SensiPan. O SensiPan é o sistema de vigilância e proteção da Amazônia. Foi uma das palestras mais frustrantes da minha vida, porque ninguém riu. Quando eu cheguei no aeroporto, eu fiquei arrasado. Aí a mulher do departamento disse: "Ó, oh, a gente queria que você vinha fazer a palestra do Natal". E o pessoal gostou, adoraram. Disse, Por que ninguém riu? Porque são militares, eles não riem. Mas aí eu fui almoçar com o coronel Que dirige esse sistema A gente chegou No Mangai, lá de Brasília né? Maravilhoso Aí fomos almoçar e tinha um ministro aposentado Supremo Isso foi ano passado, estava tendo essa série De escândalos que estão tendo no campo político no Brasil Ele chegou para o ministro e disse É ministro, que momento triste do Brasil, né Tão triste esse momento Na época do senhor não era assim Esse homem deu uma risada Tão grande mas tão grande. Ele riu, riu, riu. Depois pegou, botou a mão no ombro do general e disse: Meu filho, na minha época era muito pior. Só não tinha imprensa livre, só não tinha Ministério Público, só não tinha Justiça Federal. Eu vou morrer feliz porque está nascendo um novo país. Essa é a visão que a espiritualidade e o Espírito traz. É uma crise temporária, mas crise é perigosa. Crise dá uma sensação de declínio moral temporário era um exemplo de sensação temporária de declínio moral. Vamos pegar um aspecto da cultura, música, por exemplo, música da nossa infância. A geração dos anos 70, como a minha. Eu não vou falar do pessoal da Vila Césamo para não comprometer ninguém, tá OK? É uma geração que, cuja música marcou nossa infância foi marmelada de banana, bananada de goiaba, goiabada de marmelo. Né? Se tudo pica pau amarelo Tem música Tem poesia Tem letra O autor Gilberto Gil Era um grande nome da, da MPB Depois veio o início dos anos 80 O Balão Mágico Para mim foi meio sintomático Porque foi a minha primeira grande paixão Simone. Ela nem sabe que eu existo Mas eu já fui apaixonado por ela Fiquei tão triste quando ela arrumou um namorado. Eu fiquei deprimido. Né? E a música tema daquela época era Depende de nós Quem já foi ou ainda é criança Que acredita ou tem esperanças Quem faz tudo para o um mundo melhor Tem letra, tem melodia, tem poesia. Bom, nos anos 90... Entra um novo fenômeno fonográfico do mercado infantil, cuja letra e a melodia, eu não sei se posso chamar de letra, mas vá lá, cuja melodia e letra que marcou essa geração é de uma hermeticidade poeta quase que shakespeariana. E eu vou pedir a vocês aqui de Caxias do Sul para me ajudar a interpretar toda essa poesia, né, que até hoje para mim ainda é incompreensível, que diz assim: hilare, hilare, hilariê, o, oh, o, oh, o. Oh. Começou ali a geração do nada a ser dito. Na época veio outras músicas nesse tom. Ai, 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 he, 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 oh, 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 oh. Bom, aí quando Kardec pergunta por que, que a gente tem uma sensação de que pelo menos do ponto de vista moral, em vez de avançar, a gente recua, a gente meio que entende o que ele está perguntando. Só que parecia que era só isso, né? No início era somente. Deixou de ter melodia, deixou de ter poesia deixou de ter letra. Só que foi piorando. Daí começou a descer na boquinha da garrafa. E de lá para cá não para. Quando você pensa que eles fizeram um funk mais pornográfico, um sertanejo mais imundo, um forró mais nojento, eles descem um pouquinho mais. Com um problema. São os ídolos dessa geração atual. Aí nós temos a seguinte sensação. Esta geração está perdida. Quando a gente diz isso, tá velho, tá velho. Quando você diz isso, pode perceber que você tá velho. Quando você acha que a sua geração é melhor do que a atual, tá velho. Eu lembro quando eu estava assistindo em 1984, o clipe trilha de Michael Jackson, que foi o lançamento do grande clipe que mudou a história dos clipes na TV. Meu avô entrou na sala, viu aquela cena e fez: "O que é isso? Que coisa triste é essa?". Ali era um precursor de The Walking Dead, né? Na verdade, o Thriller de Michael Jackson. Aí eu disse, não, você é um cantor americano famoso, todos os meus amigos para a gente ver. Você está gostando disso, meu filho? Ah, massa demais. Ele fez, esta geração está perdida. <laughs> no entanto, o que a história mostra, até porque a lei do progresso opera quer queiramos ou não, é que as gerações que vêm sempre conseguem dar sua resposta ao tempo. Óbvio. Se elas tiverem recebido dos seus pais os princípios que norteariam a competência e a capacidade de dar essa resposta. Porque, senão, se matam. Desistem com as primeiras dificuldades, se tornam altamente vulneráveis. Vamos a um exemplo dessa vulnerabilidade num exemplo clássico de educação. É, quando eu era pequeno, na minha casa tinha uma coisa que eu não sei se aqui tem nas casas chamada goteira. Família pobre, chovia e começava a cair goteiras. As goteiras, elas criavam umas manchas na parede. E quando eu ia dormir, que eu olhava para aquelas manchas, elas começavam a ficar monstruosas. Não sei se vocês já passaram por isso. Junto com a mancha que estava ficando monstruosa, e ao mesmo tempo com aquela, o do apunho de rede fazendo de noite você vai dormir, aquilo virava uma cena de pavor. Só que você ficava debaixo do cobertor pensando em sair para onde? Para o lugar de proteção, onde é? O quarto dos pais. Mas tinha um porém, porque para sair da cama tinha o bicho que fica debaixo da cama e que podia lhe puxar para o universo infinito do nada, onde você nunca mais voltaria para seus pais. Né? Então havia aquele, eu tinha que sair, mas tinha que ser numa velocidade que não desse tempo para aquela mão me puxar. Então depois de, de vários planejamento estratégico, corria, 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 entrava no quarto do bicho, abria a porta assim, tem um bicho no meu quarto, vai tá dormir! Aí, eu... Aí o bicho que eu vi era maior do que o bicho que eu tinha medo. Voltava para o meu quarto, ficava olhando a mancha, morrendo de medo, até que eu dormia desfalecido. E de manhã descobri uma coisa fantástica, que aquilo era só uma mancha. E que meu pai tinha mandado, eu para o canto certo. Não para acabar com o casamento deles no meio da noite, no quarto, acabando com a vida afetiva, sexual e finalmente o casamento. Hoje em dia é assim. Quando o menino já não está no meio dos pais, acabando com a vida dos pais e futuramente sexualmente deles. Mas se disser isso, que coisa feia! Tão lindo meu bebê dormindo no meio de nós. Aí, finalmente, você sai do seu quarto e diz, papai, tem um bicho no meu quarto. Aí o pai, não diga isso, vamos lá, meu filho, vamos enfrentar o bicho. Aí o pai entra com o menino no quarto, sai, monstro. Pronto, o papai matou, vamos para o quarto de papai. O menino pensa que aquele existe. Por isso que Harry Potter faz tanto sucesso. Harry Potter é uma criança comum, mas que ela não consegue sobreviver por ser comum. Ela não suporta ser comum. Então, ela tem que, em algum lugar, ser especial. Ser super, ser massa, ser a melhor de todas. Naquela estação em Londres, em que ele está no meio de uma estação de outra, ele vai para um mundo em que lá ele é importante. Hoje existe uma profunda, e com isso eu vou terminar, inflação do ego dos jovens. Nós temos a geração do eu me acho. É uma geração em que os pais pensaram que a melhor forma de ajudar a autoestima dos jovens era dizendo que eles eram especiais. Mas eles não são especiais. Nós somos pessoas comuns, nós temos medos, angústias, nós vacilamos, nós somos vulneráveis, nós podemos quebrar a cara, nós podemos nos destruir se não, não, tiver, não tivermos os valores que tornam nossa vida viável. Não adianta dizer a um filho que tem nota boa, você é um gênio. Mas dizer assim, porque você deixou Netflix, porque você diminuiu o uso do celular, você fez um esforço que fez você ter uma nota boa, parabéns. Ele não é especial, foi fruto do esforço, foi fruto do mérito. Aliás, ninguém que está aqui hoje está aqui porque é especial, está pelo esforço, pelo trabalho. Que nós possamos legar à geração que está aqui e que vai vir depois de nós a capacidade de entender que todos somos comuns e que isso não nos torna menores. Nós vivemos numa vida como que numa orquestra precisamos apenas tocar nosso instrumento. Nosso instrumento é tocado na medida em que eu olho para mim e toco o meu instrumento, que é o dom que Deus me deu, ou os dons que Deus me deu, para a partitura e para o regente. Os instrumentos são os meus dons, a partitura é o Evangelho e o regente é Jesus. Toda vez que eu olho para o lado e lamento porque o outro tem um instrumento melhor do que eu, eu volto a ser infeliz. Assim, tocando o meu instrumento, fortalecendo as minhas estruturas, fazendo uma reforma íntima, sem tortura íntima, numa aceitação das sombras, no acolhimento de mim mesmo, no entendimento de quem sou, das minhas próprias potências, das minhas próprias capacidades, mas também das minhas vulnerabilidades, das minhas incongruências, das minhas incoerências. Eu vou certamente entendendo que o verdadeiro Espírito faz um esforço e um combate diário. Uma construção de habilidades e de competências que vão se somando ao longo de vidas, para que finalmente um dia um de nós não apenas esteja nessa orquestra, mas se torna um espala. Espala é aquele que é tão bom no seu instrumento que em algum momento a orquestra para para que só ele toque. Às vezes é um pianista muito bom, um violonista muito bom. Nós temos espalas, sim. Chico Xavier, um espala. Doutora Marlene, um espala. Nós tocamos apenas um instrumento. Mas vamos fazer isso muito bem feito. Porque a harmonia do universo... Depende da nossa capacidade de, não importa que vida nós tenhamos ou que tivemos, não importa as dificuldades que nós passamos ou ainda estamos passando, nos cabe apenas tocar o instrumento do amor para um mundo melhor. Muita paz e muito obrigado.